A Jornada Municipal da Juventude esteve no Instituto Estadual de Educação, Ciência e Tecnologia do Maranhão, o IEMA. O bate-papo foi sobre profissionalização, trabalho e renda para a juventude. Uma das áreas promissoras é a robótica. Diversas cidades que nós já passamos, a gente consegue perceber que a coordenação de juventude do município ela está bastante atuante nessa gestão, né? Tendo em vista que esses eventos que eles estão realizando estão sendo de grande valia e chamando a juventude, né? Sensibilizando essa juventude para buscar se qualificar e, consequentemente, conseguir um espaço no mercado de trabalho. Vamos conversar um pouquinho sobre a juventude, sobre essa importância da qualificação profissional, né? E mostrar para eles onde eles podem acessar esse direito, né, de qualificação profissional na cidade, para que eles possam estar preparados para a inserção no mercado de trabalho. Os estudantes escutaram também sobre as oportunidades do Instituto Federal do Maranhão, o IFMA Campus Caxias. O Instituto, né, está presente aqui em Caxias há quase 11 anos, né, e nesses 11 anos oferta a formação, né, desde a inicial, com os cursos fixos, aqueles cursos de formação rápida, mas também oferece cursos técnicos, cursos de graduação e também pós-graduação. É um caminho que o jovem pode trilhar através da formação, através de cursos técnicos. Para Francijane Santana, o momento oportuniza a abertura de diversas portas para a juventude. É importante esse jovem ele ter essa visão dessa profissionalização, porque pode ser parecendo clichê, mas o jovem ele é dito como o futuro da sociedade, né? E sendo assim, é uma visão boa tanto para ele mesmo, porque é uma profissionalização, é de importância para ele conseguir um emprego no futuro, né? Para se sustentar ou mesmo para ter a conquista das suas metas.